Estou aqui com a minha família de Dragão de Fogo, tá todo mundo dormindo aqui porque a gente tá descansando para a imensa invasão que irá ocorrer. Olha só o nosso batedor chegando, a gente tem mais um lá, ele tá averiguando o local. Ó, gritou aqui, ó, não grita, fala baixo. Lá do outro lado tem um oásis, e esse oásis é habitado por Wyverns. A gente vai tentar chegar lá e tomar aquele território pra gente. Vamos ver se a gente vai conseguir. E olha só quantos eu estou reunindo. E ainda tem mais um que tá lá como batedor, né? Como eu disse antes, averiguando o local. Ele vai chegar daqui a pouco. E aí ele vai dizer se a gente vai poder atacar ou não. E aí a gente já avança. Tá todo mundo dormindo aqui, descansando pra imensa invasão. E daqui a pouco a gente vai lá. Vamos levantar até aqui, ó. Vamos lá, eu posso chegar de mansinho. O pessoal tá de boa dormindo? Tá. Ó, um se levantou. Vou mandar amizadezinha. Ó. Não grita tão alto, fala baixinho, ó. Fala baixinho. Aqui, ó, baixinho, ó. Ó. Aí, ó. Perfeito. Tá todo mundo aqui, então, quase improntido. Ó, outro se levantou aqui, o dragão negro. Caraca, minha família é mais constituída por dragão de fogo do que não sei o quê. Beleza, daqui a pouco a gente come. Ó, outro se levantou, aí, ó. Tá todo mundo em prontidão, só falta o batedor voltar. Aí a gente já vai. Tô animado? Tô animado também aqui, ó. Eu espero que a gente consiga. Eu também. O batedor está chegando, vamos lá. Vamos se preparar. Ih, rapaz. Não é o batedor, não. Que isso? Que isso, velho? Não é o batedor. Caraca, eliminaram o nosso batedor. Bora pegar ele, bora. Tá vindo todo mundo. Eu achando que era o nosso batedor, mas não... Ah... Derrubaram o nosso batedor, olha ali. Caraca. Não, os Wyverns descobriram. Ih, tá chegando aqui, caraca. Nossa, mega invasão, bora, bora, bora. Vamos pegar, vamos pegar. Vamos atrás desse aqui, ó. Ah, volta aqui, vem aqui. Caraca, batalha dos dragões agora contra os Wyverns. Ih, rapaz. Vamos lá, vamos lá. Aqui embaixo tem um, ó. Vou tentar descer e pegar ele. Ah, vai, volta aqui. Quase, ó, toma fogo, toma fogo. Vou derrubar. Ah, tô tentando pegar ele, é muito rápido. Aí, vou conseguir. Toma. Toma, taquei fogo. Caraca, perdi um pouco de vida. Nossa, tinha dois atrás de mim. Deixa eu girar pra cá. Aqui, ó, vou pegar esse aqui. Toma. Ah, passei por cima do cara. Caraca, uma batalha aqui, velho. Ih, rapá. E o pior é que a gente perdeu um. Toma. Aí, consegui passar. Eu acho que eu consegui acertar ele. Ó, o outro aqui, ó. Toma. Ah, caraca, ele me acertou. Espero que eu tenha acertado ele. Vamos lá, vamos lá. Caraca, tem muito fogo, velho. Ih, rapaz, tô sendo seguido. Socorro. Ali, ó, ali, ó. Toma. Aí, acertei. Caraca, acho que eu consegui pegar. Beleza, eu vou ter que descer agora. Vamos descer? Bora descer aqui. Pronto. Consegui. Caraca, olha isso. Mó batalha. Eu vou deitar pra recuperar um pouquinho rapidão. Bora. Nossa, olha aquilo. O pior é que eu tenho que ficar deitado porque eu tenho que recuperar o meu fogo. E pronto, acho que já tá bom. Enquanto isso, tá rolando mó batalha frenética ali, velho. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Aí, ó. Tem um aqui. Caraca, passou perto. Eita, passei por um. Nossa, passei por outro. Vou subir, vou subir. Eita, desceu ali, ó. Nossa, derrubaram um. Beleza, o Wyvern já era. Vamos girar aqui. Vamos descer aqui, ó. Nossa, tá rolando uma batalha aqui embaixo, velho. Vamos descer, vamos descer. Aí, girei. Bora atrás, vamos ajudar, vamos ajudar. Toma. Nossa. Pera aí. Toma. Taquei fogo. Não. Taquei mais fogo. Não, não, corre, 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 corre. Corre, corre, corre. Vai, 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 vai. Nossa, tá três... Nossa, corre. Socorro. Socorro. Nossa, pelo menos a gente conseguiu eliminar um Wyvern já. Caraca, velho, a gente quase foi eliminado. Olha a nossa vida. Os dois Wyverns estão atrás do dragãozinho ali. Eita, nossa, deixa eu descer aqui, ó. E pronto, consegui descer. Beleza. Aí, tem dois Wyverns eliminados. Eu acho que a gente tá indo na melhor. Eu vou deitar um pouco pra recuperar rapidão. Vai, deita, deita, deita. Caraca, olha aquilo, velho. Tá rolando. Opa, opa. Deixa eu me levantar aqui. O outro ali tá todo fugindo. Ai, ai, ai. Corre, corre, corre.
Ou voa, no caso. Voa, voa, voa. Aí. Nossa, tá tenso, galera. Tá tenso. Tem alguns dragões vivos ainda, beleza? Mas eu acho que a gente tá indo... Ou tá empatado. Tá empatado, eu acho. Ali, ó. Tem mais um dragão. Beleza. Aí, bora, bora. Vou tentar pegar aquele ali, ó. Vou descer aqui. Ele tá em chamas. Toma. Aí. Não, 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 não. Opa. Ah! Aí, consegui botar fogo nele. Ah, ele tá com pouca vida. Ele tá fugindo. Não, não tá fugindo, não. Tá fugindo, não. Caraca, ele conseguiu me expulsar. Não tinha muito o que fazer. Nossa, a batalha ainda tá muito tensa. Ali, ó. Bora trazer ele, bora trazer ele. Toma, toma, toma fogo, toma fogo. Aí, eu acho que eu vou conseguir derrubar esse aqui. Ah, velho. Calma, não posso gastar. Mais um pouco. Tô na cola dele, tô na cola dele. Aí. Tô na cola dele. Aí, ó. Acho que eu vou conseguir derrubar. Boa. Caraca, passou um no meu lado aqui. Vou conseguir derrubar, eu acho. Toma uma mordida. Toma uma mordida. Será que eu acertei ele? Ih, rapaz. Vamos descer. Aí, consegui desviar. Caraca, ele tá em cima de mim. Ele passou. Ele tá atrás de mim agora, velho. Ah, não é possível. Bora, deixa eu levantar mais pra cima aqui. Caraca, velho, ainda tá frenético isso. Mas pelo menos tem só dois Wyverns, pelo que eu tô vendo. Ainda estamos em maior número. Aí, vamos pegar aquele lá, ó. Boa, boa. Bora trazer ele. Tá aqui em cima. Acho que a gente vai conseguir expulsá-lo. Boa. Aí, o cara tá pegando fogo freneticamente. Aí, vamos atrás dele. Aê. Eu acho que ele vai... Ele vai pousar? Não, eu achei que ele ia pousar. Caraca, deixa eu utilizar minha visão aqui. Pra ver. Caraca, tem um dentro da água ali caído. Beleza. Nossa, tô mordendo. Tô tacando fogo nele. Eu acho que a gente vai conseguir vencer. Boa. Caraca, tá todo mundo subindo. Vamos subir também. Bora, bora. Ah, velho, tá difícil, mas pelo menos a gente conseguiu já eliminar 3. Eu acho que tinha pelo menos uns 5 ou 6, não tenho certeza. Não deu pra contar porque era muita loucura. Caraca, nenhum dragão caiu ainda. Quer dizer, tirando o batedor nosso, né, que foi pego. Caraca, a batalha tá indo muito pro céu. Nossa. Pelo menos a gente tá conseguindo agora. Aí, toma fogo, toma fogo. Aí, queimei ele, beleza. Consegui queimá-lo. Aí, ó. Já acertei bastante até. Tá difícil de derrubá-los, mas é assim mesmo. Nossa. Olha isso. Olha o caos. Mas ali o pessoal tá tentando. Vou tentar me afastar um pouco aqui. Vamos lá. Caraca. Nossa, eu vou ficar cansado. Vamos descer. Ah, não, não tô não. Caraca, eu achei que ia ficar cansado agora. Passou de... Não, não, não. Nossa, passou o cara. Ah, deixa eu fugir. Ah, socorro. Socorro. Ah, quase que ele me pegou. Quase. Passou perto. Eu fui descer e ele quase me pega. Aí, ó, pronto. Pousei aqui. Beleza, enquanto isso a loucura tá rolando lá. Tô tentando pegar ele. Vou pegar aquele ali, ó. Que tá sozinho. Eu acho que o Wyvern vai ser eliminado lá. Vou tentar pegar aquele lá, ó. Bora! É mentira! É mentira que vocês vão viver! Ih, rapaz, olha o cara aqui atrás. Ih, rapaz, vai me pegar. Socorro! Ah, socorro! Aí consegui desviar dele. Deu um olé. Boa. Eu vou tentar pegar aquele ali, ó. Aquele lá tá na minha cola. Ele tá sempre me seguindo. Aí, ó. Toma, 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 toma. Ah, não. Quase que ele me pegou. Quase. Quase, passou perto. Mas pelo menos eu quase peguei ele também. Nossa, a batalha tá muito tensa. Tá muito tensa. Bota ele, ó. Vou tentar girar aqui. Bora. Não podemos deixar ele, ó. É, ele pegou fogo, ó. Tá brabo o menino. Ô, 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 ô. Ô, ô, calma, calma. Calma, vou voar. Aí, ó. Beleza. Quase que ele me pegou, velho. Tá difícil. Aí, ó. Aí. Beleza. Não, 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 não. Não, não, não. Ah! Quase, velho. Nossa, olha a minha vida. Olha a minha vida. Caraca, aquele cara não cai, velho. Não cai nunca. Não, eliminaram os dragões. Não, tá 2 contra 2 agora. Nossa, eu tô com muita pouca vida. Ah, quase passei e peguei. Eita, nossa, sério. Ó, tá ameaçando. Beleza, tem que expulsar. Não, já era. Não, se morderam, eu acho. Eu vou passar e tacar fogo. Ah, eu já era, fui eliminado. Não. Faleceu. Bom, a gente tentou pelo menos, agora estamos com uma nova vida. Olha só, a gente aqui, ó.
ovinho ainda. Ó. Mas, pelo menos a gente acho que conseguiu salvar o nosso amigo para ele poder sair embora. Eu só não sei como é que 3 dragões foram eliminados por um Wyvern. Não faço ideia. Mas, bom, então é isso. Espero que você tenha gostado, divertido. Por favor, deixe seu like, comentário e se inscreva no canal, caso ainda não for inscrito. Grande abraço a todos vocês. Tudo de bom. Até mais e tchau. We'll be right back.